O sonho do carro novo se tornou realidade nesse final de semana com a batalha de vendas realizada pelo Grupo Boa Terra, com as marcas Fiat, GM e Jeep. Foram 72 horas de uma ação inédita aqui em Alagoas, que contou com a parceria do PSCom. A reportagem de Mônica Hermílio, a gente acompanha agora. 72 horas, muitas ofertas e negócios fechados na maior ação de vendas de carros que Alagoas já viu. Durante 3 dias, as 7 lojas do Grupo Boa Terra tiveram uma missão: realizar o sonho do carro novo. Sonhos realizados e objetivo de oferecer preço baixo e condições de vendas super especiais garantiram o sucesso dessa ação inédita. Na Jeep Auto Premium, o embaixador Douglas Lopes recebeu os clientes e a gerente da loja estava só sorrisos. Expectativas superadas. A batalha de vendas do Grupo Boa Terra foi um sucesso. A Auto Premium se destacou nesse evento, então foi um grande sucesso. O embaixador Bruno Ventura estava na Chevrolet Boa Terra. A movimentação começou logo cedo. E se os clientes foram em busca de preço e qualidade, encontraram um lugar perfeito. Foi um sucesso. A batalha foi incrível. Quem venceu essa batalha foi o cliente. O cliente que venceu, o cliente que ganhou. Que veio outras batalhas, que a gente consiga surpreender o cliente cada vez mais. 3 dias de muito trabalho, muitas metas alcançadas, 72 horas de boas vendas. A gente bateu o objetivo, foi um sucesso a ação. Realmente, o que a TV criou com esse combate, com os apresentadores, trouxe um ambiente para a gente atender os nossos clientes da melhor forma possível. O evento foi um sucesso. Vamos para o próximo agora. E o consumidor sendo sempre a peça mais importante. 72 horas proveitosas, quem realmente pegou as ofertas, fez uma condição diferenciada na sua compra, sucesso total. Todo esse sucesso de vendas é fruto de uma parceria que vem dando cada vez mais certo entre o PSCom e o Grupo Boa Terra. De quinta-feira até o último sábado, o cliente final foi a grande estrela dessa ação. Um balanço positivo dessa batalha nunca antes vista aqui no estado. Essa parceria foi um sucesso. Para o PSCom foi muito interessante, porque é um formato comercial que a gente coloca no mercado que cabe não somente para o segmento automotivo, mas como também para vários outros segmentos, né? Uma ação onde a gente envolveu TV, onde nós envolvemos a rádio, onde nós envolvemos o site, as redes sociais, e uma interação gigante com todos os nossos apresentadores. Então, isso é um modelo comercial que deu certo, é um modelo comercial que atinge vários públicos, seja o público da internet, o público da TV, o público do rádio, o público da rede social. Então, a gente chega em todas as classes, em vários formatos, mas o que é mais importante, com a mesma mensagem, que precisa ser chegada ao consumidor, que precisa ser chegada ao cliente desses negócios que eles querem atingir. Então, mais uma vez, o PSCom mostra essa sua capacidade de competência e de excelência na comunicação, fazendo com que todos os resultados eles sejam alcançados e tenha a satisfação não só do seu anunciante, mas como também do seu telespectador, do seu ouvinte, do seu internauta. E nosso time de embaixadores fez bonito e deu conta do recado. A batalha de vendas foi um sucesso, foi incrível! Olha, essa parceria entre as concessionárias do Grupo Boa Terra e o PSCom foi inédita. E o consumidor final foi o grande beneficiado dessa batalha gostosa. E que venham mais batalhas de vendas e parcerias como essa. Vem pra Fiat Nossa Terra na Batalha de Vendas!